Meus caros amigos, para todos que voltaram, lá viam encontrar os meus amigos do costume, o Mickey, o Donald, o Pateta. Vocês não se importam, agora prestam menos atenção a mim e vão prestar mais atenção aos nossos amigos mais pequenos que estão aqui no Hospital Santa Maria à vossa espera. Então até já, um aplauso para os nossos três convidados de hoje. Meus caros amigos, já aqui venho há muitos anos, concretamente ao Natal dos Hospitais. Menos vezes, felizmente para mim, ao Hospital de Santa Maria, sinal de que estou com alguma saúde. Não sei, no entanto, se hoje vou ficar aqui mesmo definitivamente, uma vez que estou com uma grandíssima constipação. Mas não queria deixar de estar aqui, uma vez que é uma tradição que impus a mim próprio. E penso que estar no Natal dos Hospitais é fundamentalmente retribuir. Se vocês todos, muitos milhões aí em casa, estão connosco todos os dias, nós profissionais da comunicação social, é natural que, pelo menos uma vez no ano, nós estejamos mais ainda para o lado de lá. Esta é, sem dúvida nenhuma, a festa mais bonita do ano, já aqui foi dito várias vezes, e eu acho que sim, porque é uma festa que tem a ver com solidariedade, tem a ver com amor, tem a ver com convívio, tem a ver com calor na época mais fria do ano. Pois, meus caros amigos, eu aqui venho trazer-vos, em meu nome pessoal, um embrulho enorme, cheio de carinho, com um laço muito grande, feito de amor. Para todos vocês, os nossos votos de um Natal feliz, fundamentalmente pelo convívio que nós vos vamos dar. Para o ano vai ser muito melhor para vocês todos. Mandem um grande beijo e um grande abraço para os que estão lá em casa e que não podem estar connosco. Vá lá, minha gente, um aplauso.